de rosa, né? A cor que quiser, pantera todo jeito. Boa tarde, meu povo lindo demais. Chega, chega mais pro nosso Tudo de Bom. Já vai seguindo a gente aí, Tudo de Bom, _ AL. Nosso Instagram, e segue também Monique Freitas. E você também pode acompanhar a gente pelo nosso Facebook, TV Ponta Verde, SBT. Já estou aqui, ó, me conectando com você, porque estamos ao vivo também. Aqui é o nosso momento de interagir, de mandar aquele beijo especial, né? Tá de parabéns? Manda aqui seu nomezinho que a gente vai conversando, tá bom? Hoje, no meu, no seu Tudo de Bom, Cultura Viva, gente, recebo o Edgar Abeuzen, que é escritor, e o ator Marlon Rossi, que juntos, ator, cantor, humorista, um showman, é o que ele é mesmo, de fato. Juntos eles vão unir poesias, uns textos incríveis, esse maravilhoso aqui, com música, um bate-papo super interativo na Bienal Internacional do Livro de Alagoas. Mas antes, eles vieram aqui no nosso Tudo de Bom. Bem-vindos, meninos. Tudo bem? Bem, obrigado mais uma vez pelo convite. Obrigado a todos. É um prazer ser mais uma vez, Monique. Edgar, bem-vindo. Obrigado, Monique. Como é que você tá? Tudo bem? Chegou quando? Cheguei na quarta-feira. Quarta-feira? Quarta-feira. Mais uma vez, retornando a Maceió. E com um projeto lindo, muito bacana, que a Bienal do Livro aqui de Maceió abraçou. E a gente vai falar de amor, vai falar de amizade. Vai ser demais. Lindo. Eu quero saber, essa amizade é de longa data, né, gente? Vai misturar seus textos incríveis, né? E o Marlon vai cair aí de dentro como cantor. A gente vai, Que mistura é essa, gente? Na verdade, a gente vai harmonizar as ideias que a gente tem. O Edgar, você disse, das crônicas de textos, né? Que falam sobre relacionamento, falam sobre amor, sobre vida. E eu, assim, a gente tem essa parte musical que eu tenho. A gente resolveu fazer um link entre as crônicas que ele vai falar, o que ele vai recitar, além do bate-papo, que vai ser muito legal, e inserir música para fazer com que as pessoas tenham uma visão diferente também, ou então, pelo menos, agregar algum valor à visão que eles tenham sobre o poema, aliado com a música. Isso é um complemento, né? Foi uma ideia que surgiu, na verdade, caiu no colo da gente essa ideia. Eu vim para cá em julho para o Circuito Literário, Marlon fazia a mediação desse circuito e quando a gente terminou, foi pro hotel, lá no lobby do hotel, a gente decidiu brincar com isso. Eu li um texto. Ah, é? Meu, ah, então foi depois de conversar e surgiu, não é isso? Surgiu, exatamente. Vamos fazer o seguinte, eu falo um texto e você complementa com a música. Entra com a música. Que você sentiu. Tô louca já pra ver como é que ficou isso, né? Tô louca pra ver. Daqui a pouquinho vocês vão fazer um suspense também, né não? Hoje também tem ela. Tem Dani Ceará, gente, aprontando todas. E aí, Dani, boa tarde. Boa tarde, Monique Freitas. Boa tarde, o menino de casa, que hoje é sexta-feira, pra quem se concursou, que amanhã descansa. É. Pra nós trabalhador, é o mesmo dia do dia, que amanhã é outro dia. Eita, não, já que a pouco também tem Dani Ceará. E você também se programa pra um fim de semana, tem um Vem Comigo, a sua agenda cultural. Fechou? Então é o seguinte, agora é hora da gente ver o que essa menina tá aprontando por aí afora. Porque sempre é uma surpresa diferenciada, viu, gente? Essa garotinha aqui sai pra rua, ela apronta todas. Dinda. Sabe? Cada Dinda. Dia é uma surpresa, cada Dinda. Matéria é uma surpresa. Chama aí enquanto você é jovem, né? Porque depois você não vai ter nada, né? O cantor depois aqui disse que tem uma música que é minha cara, que é aquela música daquela banda, Roupa Antiga. Tímida, pouco bastante, tímida bastante. No ar. Deninho! Você que é tímido, gente, o Deninho é tão tímido, também não tem tamanho pra não ter timidez. Bote pra torar quando você é jovem, é pequeno, mas dizem que é com os pequenos, com os venenos, dos frascos pequenos, que é os venenos que mata mais, que é igual os perfumes, Deninho. Tem uma vantagem. Roda aí, papai! Gravando 2, 3, rec. Passe, meu filho, passe, porque aqui a gente para pro povo, que a gente é do povo para o povo. E aí, o menino que me acompanha, que eu sou novela, mas todo dia é um drama, eu sou arroba, Dani Underline Ceará. E a gente tá onde? Mercado do Jacintinho, para um tema muito importante. Outubro já foi.
Já foi, Paulinho, YouTube já foi. E aí a gente percebeu que o horário de verão não chegou. E o horário de verão é muito importante. Sei lá porque me deram isso, que eu nem sei porque que é importante que a gente aqui não tem horário de verão. Mas em contrapartida, nós assistimos nossos programas mais cedo. Sobe quem? Sobe o Ratinho, sobe a Eliane, sobe o Passo a Repasso, sobe tudo. Então quando dá 10 horas, as minhas já estão dormindo. Caneta azul, azul caneta, caneta azul. Somente o povo, que se é bom é tudo de bom, se bom é tudo de bom é Dani, que se Dani é bom é tudo de bom, porque se é bom é tudo de bom, se eles estão aguardando o horário de verão. Cis Cabeça, você está aguardando o horário de verão? Não, que a gente não tem aqui. Ai, nome lenda, malinha, linga, bingo, salame, tá quanto o salame? Quanto? Não, toma seu salame. O senhor gosta de um salame? Gosto não. Ele gosta de salame. Olha, ele vem daí, olha o monta aí. E o senhor gosta de salame? Não, gosto não de salame. O senhor não gosta não? Não, porque cago mole. Segure que é duro. Não, o senhor sabe o que é horário de verão? É o verão, né? O senhor acha que a broba com salame dá certo? Dá certo não, que é todos dois mole. Aí dá disenteria. Ai, ai, ai. É. Então, o horário de verão é a hora do verão, certo? É a hora do verão. A broba só presta com carne de porco, né? A broba sem carne de porco não presta, sem galinha velha também não presta, né? O que tem a ver a broba com o horário de verão? Porque a broba é molhada e o verão é enxuto, né? Como é que o Brasil anda desse jeito? Então o senhor acha que deve voltar o horário de verão? Deve, porque o verão é mais enxuto, né? E a broba é molhada, né? O senhor, seu José, sabe o que é o horário de verão? Horário de verão é porque chegou o tempo da seca, né? Muito obrigado, seu José! O velho de cada cana é mentira dele. Ele não sabe qual é a hora de verão, não. Vai continuar socando a cana. É, exatamente. Hein? Pega! Tá falando com quem? A Dani. Todo dia assisto, toda semana assisto. Assiste? Todo dia. Todo dia eu tô dentro de sua casa? Tá. Quem mais gosta lá de sua casa? Todo mundo. A minha cunhada, quando vê você na televisão, fica... Qual o nome da sua cunhada? É Maria Cícera. Dona Maria Cícera, um beijo. E você também, viu? Todo dia eu assisto ela. A Dani, quando começa, né? A Monique, né? Monique é gostosona, né? É. Eu sou a cota. A cota, é. A cota é a que tem que ter um povo feio no programa, que é pra deixar mais parecido com a gente. Parecido, sim. A Monique é bonitona. É bonitona. Todo dia eu assisto ela só. Eu moro aqui pertinho, aqui, né? Moro aqui pertinho. É, quando dessa ficha aí, que ele tá principal. Depois que a gente acabar, posso almoçar lá? Posso almoçar na casa do senhor? Viu, porque eu tô fazendo compra, viu? Não, mas se você quiser, eu levo lá. Agora a cabeça come, viu? Parou. É. Eita. Tudo bom? Coisa mais linda. Dona Margarida, pra ir pro culto é importante o horário de verão? Não, qualquer um é bom. Qualquer um é bom. Qualquer horário pra ir pra casa de Deus é bom. Resumindo, o horário de verão nem vai nem vem pra gente, não é verdade, cabeça? Assiste na televisão, por exemplo, sobe Silvio, sobe Aliane, sobe o Passo ao Repasso, sobe Monique, sobe Dani, pra dormir mais cedo, pra acordar mais cedo, que é pra trabalhar mais, dona Estrada. É isso aí. Então, muito bem. Dani, convidar você agora, todo mundo que tá em casa, pra gente embarcar nesse clima de amor, de romance, porque foi isso que eu senti já quando eu conversei com vocês. Hoje o Edgar tá aqui comigo, escritor, e também o showman, chamar assim você, né? Porque você faz um pouco, né? É um pouco o Marlon Rossi, que é super querido aqui no estado, também juntos no projeto Som
da poesia. Amei o nome, amei a ideia, né? Achei incrível. É uma mistura, sabe? Que vocês vão ver isso hoje aqui, exclusivo no Tudo de Bom. E amanhã, na Bienal Internacional do Livro. Bem-vindos de novo. É, quem começa a falar comigo sobre esse projeto? O dono da casa. Isso, o projeto Som da Poesia, exatamente isso, foi um desafio que a gente começou brincando e de repente a gente viu que tinha um potencial muito bom da gente explorar essa questão de juntar a música com a poesia e fazer com que as pessoas saíssem melhor do ambiente, porque hoje a necessidade, a carência de um projeto suave, um projeto agradável que leve você a pensar, a refletir e sei lá, e até explorar mais o amor que tem em você, eu acho que isso é importante, é fundamental. E nós temos muito essa questão da via, da preocupação de como o público saia melhor dos eventos que a gente faz. Então, o som da poesia é isso, são palavras boas, com músicas boas, e a gente quer envolver as pessoas a entrar no mundo que a gente imagina que seja melhor para elas. Esse mundo da poesia, das crônicas, e da música, de maneira bem suave. Porque a música é a linguagem mundial. A música é a linguagem mundial. O sorriso é a primeira grande comunicação mundial. E a música é a maior linguagem mundial. Então, a harmonia, isso eu acho que a gente vai se entender bem com o público. Mas tenho certeza que sim, vai demais. É, a oficina vai ser um bate-papo, vai envolver o público, certo? Essa mistura dos textos incríveis do Edgar. As canções, né? Eu já tava perguntando aqui, quais são as canções, quem são os cantores que você trouxe, como foi que vocês escolheram? O Edgar me disse que se baseou nos cantores, nas músicas. A gente fez um casamento, Monique, bem interessante, porque eu acho que todo mundo tem uma trilha sonora na sua vida ou no momento que tá vivendo, né? Então, é mais ou menos assim que funciona a dinâmica da apresentação da gente. O Marlon, ele me passou uma lista de músicas, e dentro dessas músicas que ele me passou, eu fiz um pequeno roteiro, né, contando um pouco da história, de como surgiu a minha carreira na literatura, falando das minhas vivências. Eu sou do interior da Bahia, do Recôncavo Baiano, terra de Caetano, de Gil, de Edson Gomes, né? Então, eu venho de lá. Tive muitas referências, porque a gente que mora no interior, a gente observa muitas coisas, né? Tem muito tempo para observar as coisas. E tive toda essa referência de vida para criar as minhas histórias. E falar do amor, como o Marlon disse, né? A música é universal, o sorriso é universal, o amor também é universal. É universal, você tá cheio de fãs aqui na nossa live. Amanda, um beijo especial para você, que é uma fã sua, te acompanha. Beijo, Amanda. Porque, olha só, nas redes sociais, o Edgar é muito querido. Tem aí mais de 700 mil seguidores já? 700 mil seguidores. Só tem crescido. Você vê a rede social com certeza com bons olhos, com muito cuidado, até porque seu texto é referência para muita gente. A gente tem um trabalho, não só eu, mas outros autores da internet, né, que tem aproveitado essa oportunidade que as redes sociais têm dado para fazer algo bom usando as redes sociais, né? A gente tem visto aí as redes sociais sendo infestadas pelo discurso de ódio, pelo, né, bullying, cyberbullying, né? Sim. Então é possível a gente usar a rede social também para passar uma mensagem positiva. Eu recebo dezenas de directs por dia. Às vezes é um pensamento meu, é um desejo meu para aquele dia, para aquela semana, é uma reflexão pessoal minha, e isso acaba se abrangendo para outras pessoas pelo Brasil inteiro. Toca, sim, a vida de muita gente. Exatamente. Vou ter certeza disso, viu? Obrigado. Comprovação é aqui, o pessoal aqui louco na live. Obrigada pela companhia, tá? Pela sua companhia que tá aí na live. Deixa eu mandar um beijo especial para Janinha, Polly, Amanda, quem mais? Ismael Gomes com a gente. Beijo, gente. Obrigada, tá? Pela companhia. Olha, tem mais... Segura aí, viu, Cris? Segura aí, porque eu quero uma palhinha do que vai rolar amanhã. Antes, vamos conferir aqui em primeira mão. Pode ser? Pode ser. Até ontem, eu queria te convencer a ficar. Ontem foi o último dia. Já prometi outras vezes, mas agora é diferente. É que hoje a disposição me fez não sentir a tua falta. Eu acordei para a vida e percebi tudo, o que sou, o que quero e o que eu mereço. Ontem foi a sua última chance e não existirão outras, acredite. Nunca fui tão firme, forte e ágil nessa travessia. Nunca tive tanta vontade de virar a página como tenho agora. E só essa sensação me basta. Ontem você tinha tudo de mim,
hoje não te resta nada. Que é que há? Que é que tá se passando com essa cabeça? Que é que há? Choque, pra que eu te perceba no colo, nas mãos, no meu coração. E aquela parte que todo mundo canta, vamos lá, telefona. Telefona, não deixa que eu fuja, me ocupa os espaços vazios. Me arranca dessa ansiedade, me acolhe, me acalma em seus braços. Macios. Eita, nós! Bom demais! Yeah. Gente, olha só, quantas músicas você selecionou? Eu selecionei umas 8, das quais foram escolhidas umas 6, ele me deu umas 4 e temos 10 músicas especialmente escolhidas para que você viaje nesse som da poesia. E a ideia é justamente passar essa mensagem, né? Por exemplo, o que que há, se a gente reparar a letra da música, é justamente uma pessoa dentro de uma relação que está querendo tentar, né? Que está chamando a atenção do outro, do parceiro, da parceira, para que haja uma última tentativa, né? O que é que está se passando na sua cabeça? Que a gente muitas vezes tem ali o tempo todo junto da pessoa e a gente não escuta outra pessoa, a gente não repara na outra pessoa, né? Principalmente nos relacionamentos mais longos. Então essa é a ideia dessa dinâmica, é trazer os textos e complementar esse texto com a mensagem que a música passa. Muito bem, vai ser muito bom. Olha, já deixar uma perguntinha aqui, tá? Daqui a pouco você responde. Certo. Deve receber muito direct vocês, né? E vão receber muito mais depois desse show, para tirar dúvidas sentimentais. Você já deve receber bastante. Muito. Inclusive, tem casos que eu, do Instagram que eu levo para... Então, eu quero saber um desses. Pronto. Tá bom? Já você vai me contar todos os detalhes. Mas antes, vem aqui comigo, gente. Seguinte, olha só. Hora gostosa, minha gente. Massa fofinha e deliciosa, sabor de camarão. Desse jeito, dá até água na boca, né? Vamos ver? Receitinha pra você. Não perde tempo e anota os ingredientes. 600 gramas de camarão médio limpo, 2 dentes de alho picado, 1 cebola ralada, 3 colheres de sopa de margarina Primor todo dia, 1/3 de uma xícara de leite de coco light, 1/2 xícara de ervilhas congeladas, 2 colheres e meia de chá de sal, 3 colheres de sopa de salsa picada, 4 colheres de sopa de cebolinha picada, 1 ovo batido para pincelar, 1 colher de sopa de azeite de oliva, 3 colheres de sopa de leite, mais 1 ovo pequeno, 1 litro de leite quente, 4 xícaras de farinha de trigo tradicional Primor, 1 xícara de margarina Primor todo dia. Vamos ao preparo. Em um recipiente, coloque e misture todos os ingredientes até obter uma massa lisa e homogênea. Com a ajuda de um rolo, abra a massa até que fique fina. Em uma forma de fundo falso, aplique toda a massa, pelo fundo e pelas laterais. Perfure o fundo da massa com a ajuda de um garfo e leve para pré-assar em forno pré-aquecido, a temperatura de 180 graus, por cerca de 30 minutos. E vamos ao recheio. Em uma panela, leve o azeite de oliva para aquecer em fogo médio, adicione o alho, deixe fritar, junte a cebola e frite até ficar transparente. Acrescente o camarão e deixe refogar por 5 minutos ou até que esteja um pouco cozido. Retire os camarões e reserve. Na mesma panela, em fogo médio, acrescente a margarina e deixe derreter. Adicione agora a farinha de trigo tradicional Primor, misture rapidamente
e mexendo junto com um terço do leite, misturando bem para que resulte num produto liso. Acrescente os camarões, o leite restante, as ervilhas, o leite de coco, o sal. Misture bem e cozinhe por mais 3 minutos. Desligue o fogo, junte a salsinha, a cebolinha e misture bem. Vamos à montagem. Sobre a massa pré-assada, despeje o recheio de camarão, cubra com a massa restante, pincele com um ovo e leve para assar em forno pré-aquecido e por aproximadamente 1 hora. Porque quem faz do seu jeito, faz com primor. Olha só, a receita rende 6 porções e é bom provar antes que acabe, viu? E você pode dar o seu jeitinho na receita também. Afinal, quem faz o seu jeito, faz com primor. Gosta, tem primor, a gente tem. Meu jeito primor é aquele bolo com um segredinho especial. E o meu é o cuscuz da família Oliveira, daquele jeito que só eu sei fazer. E o nosso é pipoca com primor. O que importa é fazer do seu jeito, porque assim tudo fica mais gostoso. Único, verdadeiro e saboroso. Cada um tem um jeito primor. Qual é o seu? Quem faz do seu jeito, faz com primor. Depois do intervalo, eu quero, tenho certeza que você também quer, mais Edgar, mais Marlon. Vamos pro intervalo com uma canção, pode ser? Vamos sim. Vamos? Deixa eu ir lá. Que a gente tá. A gente volta já. Eu me lembro muito bem do dia em que cheguei, jovem que desci do norte pra cidade grande, os pés cansados e feridos de andar, Estamos de volta, tudo de bom na sua telinha de segunda a sexta, nosso encontro sempre 1h15 da tarde. Quem tá de parabéns hoje? Nosso colega, o Nando. Palmas pro Nando, parabéns, oh, Nando. Parabéns, Nandinho, bota a mão de uma bolinha e nós, o Mande tempo um beijo todo. Manda um beijo todo, Baby Luke. Nando, eu vou comer esse bolo. Olha, Nando, vou comer esse bolo. Olha, a Baby Luke já fica toda. Mandar um beijo pra Genilda, avó da Dimitra, que tá acompanhando tudo de bom. E pra quem tá na nossa live também pelo Facebook, TV Ponta Verde, SBT, a Jaci, Natasha Pérez, super beijo pra você, maravilhosa. Amanda, Elilson também, todo mundo que acompanha. Paulo César, tá no Rio Grande do Sul, mas acompanha pela live. Obrigada pela companhia sempre, tá? De vocês. É, pensou? Refletiu no que eu perguntei? Você resolve alguns casos ou você traz esses casos e transforma em poesia? Edgar, me conte aí. É, tem uma responsabilidade muito grande porque você escreve para milhares de pessoas e você tem que saber o limite, né, do escritor e do profissional, terapeuta, psicólogo, que eu não sou. Né? Então, assim... Que às vezes as pessoas confundem, as pessoas não é? Confundem, até pelo conteúdo, né, que é entregue. Uhum. Então, o que é que eu faço? Geralmente, eu acabo me inspirando nessas histórias, são muitas histórias. É, recentemente, uma mulher... Um dos casos que eu conto no Som da Poesia é de uma mulher que me relatou que era casada há 15 anos, um relacionamento maravilhoso com o marido... Uma pessoa atenciosa, um ótimo pai, ótimo filho além da prisão. É um ótimo filho, um ótimo pai, um ótimo marido. Mas eu me envolvi com um colega de trabalho. Nossa! Aí ela queria saber de mim o que é que ela ia fazer, se ela contava ao marido ou se ela não contava. Então, e você? Eu não abria. Prefiro não opinar. E fiz um. Isso, acabou de surgiu um texto. Né? Nossa, surgiu gente! Surgiu um texto que foi, inclusive, pro meu segundo livro que eu falo lá no Som da Poesia. Tudo bem. Tá vendo aí, gente? São muitos casos, hein? Caso. Pense em mais um aí, tá? Vou aqui, já volto. Me espera. Seguinte, gente. Recado para você de casa. Para uma alimentação saudável e nutritiva, chegou para você o novo Flocão Fibras Coringa. De arroz ou de milho, Flocão Fibras é enriquecido com fibras solúveis e insolúveis, 10 vitaminas e 3 minerais. A
As fibras ajudam a manter sua flora intestinal saudável e equilibrada, prevenindo assim a prisão de ventre, e é indicada também para quem quer perder peso, hipertensos e diabéticos. E o melhor de tudo, todos estes benefícios com o mesmo sabor delicioso do cuscuz que sua família já conhece. Experimente! Flocão Fibras é certificado pela Associação Nacional de Atenção ao Diabetes e está à venda nos melhores supermercados, tá bom? Flocão Fibras é vitalidade e juventude com sabor de cuscuz. Acesse grupocoringa.com.br no Instagram, @grupocoringa. Para algumas pessoas é impossível comer todos os dias um delicioso cuscuz. Mas isso agora é possível com o novo cuscuz Flocão Fibras Coringa. Ele é rico em fibras, que acelera o trânsito intestinal e ajuda o organismo a absorver menos calorias e colesterol. O que é bom para hipertensos, pessoas que querem perder peso e diabéticos. Flocão Fibras Coringa, o único flocão com selo da Associação Nacional de Diabetes. Olha só, chegou o momento de você conferir o Vem Comigo. Tem a voz, tem a Rafa passando os detalhes pra você, que já tá no clima do fim de semana e o povo também já tá no clima de Natal. Vamos entender? Solta aí o Vem Comigo. Rafinha, boa tarde, Monique. Olha, vozes, esse sim, final de semana aqui em Maceió, olha, vai ter forró. Sim. Vai ter axé. Sim. Vai ter samba. Sim. E ainda vai ter a chegada do Papai Noel. Ho, ho, ho. Vamos conferir isso. Jingle bell, Vanessa da Mata, pra quem gosta daquele clima mais romântico, lá no Espaço Gata, amanhã, às 9 horas. Top de linha, viu? Vanessa da Mata. Olha, amanhã vai ter Partido Alto, o melhor samba da cidade, com Xande de Pilares, Grupo Idem e Bruninho. Pega essa cabeça, vem pro pé, vai no pé, vai dar sua tristeza embora. Vai acreditar que um novo dia vai raiar, sua hora vai chegar. Pega essa cabeça. Olha, você já passou aquele dia especial num show especial que você lembrou especialmente de uma pessoa especial, mas isso... Tá me confundindo, viu, voz? Mas olhem, eu acho que você quis dizer que amanhã vai ter Forró das Antigas lá no Macaé. É disso que você tá falando, não? Não me faça sofrer mais, não me deixe nunca mais. Seu calor aqui me faz, nosso amor aumenta mais. Olha, Vem Comigo fica por aqui. Se você perdeu aí no Tudo de Bom, corre lá nas nossas redes sociais, deixa seu like, compartilha, comenta e fui! Ficou preto? Que tapa! Meu Deus, quase bate na minha cara. Música.
Muito bem, agradecer demais hoje. Queria que ficasse mais tempo comigo, mas tenho que ir embora. Mas, Marlon, Edgar, faça um convite aí pro pessoal que tá em casa, porque eu tenho certeza que vai ser incrível. E mais, gente, é gratuito. Exatamente. Queria convidar todas as pessoas que estão assistindo pela TV e pela internet, convidar você, Monique, para ir lá. Com certeza. E a Dani também. E amanhã, 19 horas, Marlon, onde? Quando? Vai ser na Sala Jaraguá, na Associação Comercial, fica na parte de baixo, a partir das 19 horas. Sala Jaraguá, fica logo anexo à Associação Comercial, lá no bairro do Jaraguá. Muito bem, obrigada, tá, gente? Quer mandar beijo pra alguém? Aproveita agora também, tem Marlon. Quero sim. Não é? Tem um momento beijo, ainda, eu não dá mais três minutos aí, né? Que eu quero agradecer de coração pessoas que tornaram possível. Holiday Inn, o hotel que tá recebendo o Edgar. Eu quero agradecer a Alessandra, ao Antiaco, da pessoa Simone Best, o Santo Orégano, que tá, parece até um circuito gastronômico. Né? Boteco, parceiros e amigos. Boteco Lugar Nenhum, o Passeios em Maragogi, que a gente, com o Gilberto, Tapioca Maria Bonita, Porteira Maribondo. É, gente, viu? Bom demais. Não poderia tem que falar. Agradecer. A Lu, que receptivo, que está nos então, fazendo todos prazado. Agradecidos, beijados e abraçados. É, Marlon? A todos vocês. Muito viu? Bem. Muito obrigado. Obrigado. Olha, Som da Poesia, amanhã, gratuito, esse evento incrível, 7 da noite. Beijo. Encerra aí, vá com uma canção bem linda, porque agora vem ele. Rafa Peixe e o Arena. Aqui. Amigos para ser.